Roberto Vítez aumentou a alegria de los mexicanos com uma segunda medalha de ouro ao Mundial de Atletismo Sub-20. Com ela, México suma sua segunda presea de dicho color, pero com la diferencia de que la de Vítez foi compartida. Ao igual que Vítez, é o grego Antônios Merlos obtuvo la mesma marca em seu intento. Ambos compartilharam o ouro e posaram felizes para a fotografia da El Recuerdo amplia Roberto Vítez, Mundial Atletismo Sub-20 Roberto Vítez, Mundial Atletismo Sub-20 tomada de Twitter, @angelo. Jornal o atleta conseguiu a presea em La Prueba de salto de altura, onde conseguiu na marca de 2,23 m, traz um salto perfeito para superar ao resto de la competência, com exceção de uno de seus rivales. É o triunfo de Vítez se convirtió em la segunda medalha de ouro para México e ao Mundial de Atletismo com Lima e Tidieda. La Ciuau em Salinha Gonzalez, também se parou em lo mais alto del pódio dentro de los 10 mil metros de marcha, donde venceu a sus rivales com um tempo de 44:13,88, mas notícias em MSN, México e Zuna Potência, Henrique Reyes, vídeo. De medio tempo ras clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGUANT Leighton reconoce que Atlas ao no libra do El Descenso Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em La Tabla de Cocintes. Medio tempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tultitlana Andorra, La Historia de Alan Peniche Sussueno de Rugar em Europa Lego de Sorpresa. Medio tempo cancelar 0 hora em ponto 1:23 configuração desativado HDHQS de lo México ISO na potência Henrique Reyes México ISO na potência Henrique Reyes medio tempo ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correcar mirar próximamente leito reconoce que Atlas é um no libra do El Descenso medio tempo 0:54 jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tiempo 1:13 de Tultitlana Andorra, La Historia de Alan Peniche medio tiempo 4:30 Murder Clau, Luchador Gracias ao Basquetebol medio tiempo 3:47 Adriana Jiménez regressa a la piscina é universal 2:30 Promesas del Futebol em 2007 que foi de Elos, Zoomin.tv 0:53 vamos por título internacional Torres Nilo. Medio tempo 1:38 Arribas nego a ser conflictivo pero no se deja pisar. Medio tempo 1:25 refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tempo 1:47 Henry Martin compara o América com o Seleção. Medio tempo 0:37 Darwin calma e espontâneo, regala su player a Y louvaciona. Medio tempo 1:20 5 Tuca, é o campeão regressou a los entrenamentos medio tempo 0:54 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas Zoomin.tv 0:53 la mexicana que led una medalha a Canadá medio tempo 2:47 me dijeron que la luta extrema que era una tonteria pagano medio tempo 3:57 Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa expansão 1:03 SIGUANTE.